O resultado veio abaixo do esperado por analistas do mercado financeiro, que previam a alta de 0,38% em fevereiro, de acordo com pesquisa divulgada pelo Banco Central na última segunda-feira. O desempenho representa uma queda de 0,05 ponto percentual em relação a janeiro e ficou menor do que o registrado no mesmo período do ano passado, quando a taxa avançou 0,9%. E o Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada, o IPEA, apresentou um estudo que mostra que a inflação deve cair ainda mais neste e no próximo ano. O feijão estava mais barato mesmo. Os legumes e verduras, sim. Redução em alguns itens, não em muita coisa não, mas alguns itens consegui sim.